A comunidade católica Pantocrator, que conta com mais de 500 membros, foi homenageada em sessão solene. A entrega dos títulos foi uma autoria do vereador Jorge Schneider. Na última sexta-feira, a Câmara homenageou André Luiz Botelho de Andrade, que é o fundador da comunidade católica na cidade na década de 90, com o título de cidadão campineiro e diploma de honra ao mérito para a comunidade católica Pantocrator. As honrarias entregues são de autoria do vereador Jorge Schneider. Para o vereador que presidiu a solene, foi um orgulho entregar o título ao representante católico. Me enche o coração de alegria e meus olhos de lágrimas de ver um jovem, eternamente jovem, viu, André? Você vai ser sempre da equipe de jovem minha. Porque a juventude que você transmite através das suas palavras, do seu olhar e do seu discernimento que você tem para com o próximo, é alguma coisa que traz para dentro de nós algum tipo de reflexão. Para o representante da comunidade, a homenagem é muito importante e tem que ser uma prática na vida. Assim, deixaríamos de agir só quando o problema já é evidente. Mas eu quero dizer que eu agradeço muito esse reconhecimento, Jorge, da sua parte, da Câmara dos Vereadores de Campinas. E agradeço porque eu acho muito importante que se valorize o trabalho da Igreja na sociedade, conforme você mencionou. E que você fez uma menção que eu achei interessante, né? Nós, aqui neste lado do mundo, nunca percebemos o valor da água, porque sempre tivemos a água em abundância. E agora que ela começa a faltar, a gente vê como falta a água. Durante a solene, foi apresentado ainda um vídeo sobre a comunidade Pantocrator.